lagu jadi juga buat satu. Thank you.
Olá pessoal, para vocês que já nos acompanham aqui no Instagram, tá aqui ó, eu fiz o resinamento desses troncos aqui ó. Às vezes a gente tem um tronco para colocar planta, tronco decorativo, chegou no estado que é o que você quer, o estado de envelhecimento dele. Aí no caso, passando a resina, ele não cai mais nenhuma cascazinha, ele fica igual vidro. Está aqui ó, como eu posso estar mostrando aqui para vocês. Para vocês que estão vendo aí, ó, ele fica igual vidro, a mesma coisa, como se tivesse molhado o tempo todo, mas não é. Isso aqui é um tipo, não é verniz também. É, também não queria, eu não queria que ele ficasse igual um espelho, né? Que no caso é quando a pessoa coloca uma barreira, uma fita crepe em volta dele e enche, pega a resina e joga em cima. Eu só queria conservar ele do jeito que estava, nem mais novo e nem mais velho, nem com mais casca e nem com menos casca, que é esse estado aqui ó. Esse aqui está todo resinado, como vocês podem ver ó. Vou filmar a lateral. Eu já tenho um vídeo no canal Arte do Plantio no YouTube ensinando como fazer isso aqui. Tem um time-lapse ensinando como resinar. Ele fica igual vidro, a mesma coisa de vidro. Ó, está aí, ó. Tá todo vidrificado, ó. Eu deixei algumas fotos no Instagram, deixei algumas fotos aqui no Instagram para vocês olharem. Agora, se quiser mais polido, né, no caso, mais vidrificado, é só aplicar uma mão muito mais grossa, em que no caso ele escorre. Mas quando você coloca a fita de barreira em volta dele todinho, a fita crepe, aí você pode encher com a fina camada em que ele vai ficar parecendo uma poça de água. Está aqui o local onde caiu no chão aqui, ó, olha o jeito que fica, ó. Fica igual vidro. Já está seco, nem parece. Olha o jeito que fica, ó. Bem sólido mesmo, bem firme. Qual a diferença da resina para o verniz? É que o verniz, quando você passa, ele chupa tanto na madeira que desaparece. É você passando o verniz, dá 10 mãos e ela penetra na madeira. Quando é o verniz, no caso para esse tipo de acabamento de madeira rústica, né? Eu estou dizendo aqui para madeira rústica. Ó, o lugar onde ficou afastado, ó, continua preso aqui, ó. Ele fica totalmente firme. Se fosse verniz, ele não dava essa segurada na madeira. Que aqui a madeira ficou parecendo uma... Ela solidificou. Ficou parecendo uma camada de vidro em cima, ó. Anteriormente, se eu batesse aqui, esse pedacinho aqui quebrava. Ia cair.
e aqui não, oferecer uma firmeza muito grande na madeira. Então está aí para vocês que desejam saber como eu fiz, quiser pegar no passo a passo, veja no meu canal do YouTube, no canal Arte do Plantio. Para vocês que já nos acompanham no canal Arte do Plantio, certamente já viu o vídeo ensinando a fazer isso aqui. Mas para vocês que só me acompanham só no Instagram, ainda não. Então é isso aí, um grande abraço para todos. Que Deus abençoe. Estou deixando também estes 4 vídeos selecionados. Clique para ver tudo. Um grande abração a cada um de vocês e fiquem com Deus.